Então, em primeiro lugar, boa noite a todos, boa noite aos alunos, boa noite aos coordenadores de polo. Eu gostaria de agradecer a vinda do professor Alessandro nessa noite, nos brindando com um tema que é extremamente interessante, extremamente atual, que tange a todos nós, seja como pessoa física, seja como pessoa jurídica, como gestores nas nossas organizações. Agradecer a presença também da professora Natasha, da professora Karen e damos início então ao tema LGPD com o professor Roberto Alessandro Abdala. Muito obrigada, professor. Boa noite. Boa noite. Um enorme prazer estar aqui com vocês aqui compartilhar conhecimento num tema tão atual, né? Que nós vivemos aqui diariamente. É, se questionando a, até onde vai a nossa liberdade digital, né, nos mundos de hoje, né, então é um tema muito, muito interessante, assim, que deixa a gente refletir sobre bastante coisas aqui, vamos lá. Podemos começar então, Cláudia? Por favor, professor, obrigada. Vou compartilhar aqui, vocês confirmam para mim, deixa eu começar a apresentação, vamos lá. Vamos ligar aqui o Haiti. Me avisem, por favor, tá? Apareceu, professor. Bacana. Então, vamos lá começar, então, com a lei geral de proteção de dados. E para nós falarmos de proteção de dados pessoais, que significa privacidade, não tem como deixar de comentar um pouco sobre segurança da informação, né? Então, primeiro, é, a gente tem que contextualizar nosso momento, né, a transição da nossa pandemia ou epidemia, né, que todos estão falando, se realmente vai descer um degrau esse grande problema que estamos enfrentando aqui no Brasil, né? A consolidação dos trabalhos e estudos híbridos também, né? Nós estamos exercendo aqui, por exemplo, um workshop via EAD, via plataforma eletrônica, né? Uma coisa bem interessante que a gente pode acompanhar hoje números é, que as plataformas digitais dobraram de, de consumo, de tamanho, nesses dois anos de, de pandemia também, para nós termos, é, ver a realidade de o quanto a tecnologia influenciou no nosso dia a dia, seja alunos, professores ou, ou trabalhadores, né? E o domínio de dados sobre a voz, que é um, uma informação bem importante das empresas de telecomunicações. Um Bratel, Vivo, Tim, etc. Né? Então, há dois anos, ainda existia uma divisão bem próxima do que nós, consumidores, usávamos de serviços dessas telecoms. Então, a voz ainda era predominante na maior parte do Brasil. Hoje, não. Hoje, o tráfico de dados ele é, é um domínio total, assim coisa de 70% a 75%, enquanto a voz... Que é um serviço, é um produto, existem uma série de equipamentos sustentando esse, essa, esse mercado, está ocioso, está disponível e as operadoras nem cobram mais praticamente plano de voz hoje de nossos consumidores. Então, esse é um momento bem interessante que nós estamos vivendo, e nós vivemos hoje então numa sociedade digital, né? onde no passado era um filme de ficção, né? há pouco mais de 10 anos, mesmo nós. Né, um país emergente que já foi tratado como o terceiro mundo, estávamos bem distante da, da tecnologia de ponta, hoje nós vivemos numa sociedade totalmente digital. Né? Sendo digital, nós estamos falando então da quarta revolução industrial. E todo, toda revolução, todo momento tem seus desafios. Né? Então, o primeiro desafio que nós temos né, numa revolução industrial é lidar com dispositivos móveis, onde a informação está em qualquer lugar. Né? então nossos equipamentos não estão apenas como um ponto de acesso, né? a informação na verdade está na nuvem, está em algum lugar, em algum provedor, e na nossa mão o controle remoto. Né? Então esse é o primeiro desafio da revolução industrial, é lidar com esse aparato de dispositivos móveis, para vocês terem uma noção, nós temos hoje dois e meio dispositivos móveis por brasileiro, então nós estamos já hoje, com mais de 500 milhões de dispositivos móveis ativos no Brasil. Então, cada um de nós tem no mínimo dois e meio dispositivos em média, tá? Um outro conceito também dessa revolução que isso impacta muito nas empresas, na, na, nas instituições de ensino, são os dispositivos pessoais. É uma sigla BIOD, americana, onde as empresas ou as escolas ofertam o uso das suas plataformas com o seu próprio dispositivo, onde isso acarreta também uma série de controles e preocupações para o time de TI, para o time jurídico, para o time é, de operações, para que os sistemas sejam compatíveis, compatíveis em qualquer dispositivo. Né? Um outro ponto muito, muito quente, muito relevante hoje em dia é a realidade virtual. Ou aumentada, como vocês devem estar acompanhando um pouco sobre o assunto do metaverso. Está voltando, já houve uma iniciativa forte há um pouco mais de 10 anos atrás, com uh, o Second Life, com o MySpace, iniciativas onde foram os primeiros passos para esse momento, ela está cada vez mais forte. Né? Bitcoins, ou na verdade, blockchains, que são uh, tecnologias onde você permite transações. Como um grande livro contábil, um grande cartório contábil mundial, né? e a partir daí os criptoativos. Né? Internet das coisas são esses dispositivos que nós usamos, por exemplo, investimento, passos que um celular conta, né? um relógio ligado à minha pulsação cardíaca, roupas com sensores, tênis com sensores. Então, a Internet das Coisas tem hoje. Enormes desafios nesse mundo tecnológico e a inteligência artificial e o machine learning. Então, esse é o nosso momento, só para vocês terem uma ideia: o Chile já criou um regulamento para neurodireitos há um ano, está quase completando um ano, para vocês verem que as barreiras entre a vida humana, ou o direito de vida e a tecnologia, elas estão hoje muito tênues, né, e com todo esse mundo nós temos aí uma série de riscos, né, riscos de vazamento, risco de espionagem, como antigamente a gente via um, um, uma pessoa, ou, né, um bandido, vou, vou assim chamar, né, que antes era uma pessoa, seja encapuçada, representada por esse tipo de persona, hoje nada mais é do que uma pessoa, um, vamos dizer assim, um jovem, muitas vezes, em casa com acesso à tecnologia, né, por ter esse mundo tão digital, né, casos super recentes, nós tivemos aqui há pouco mais de um mês as lojas Renner estarem totalmente paradas, né, o Clubhouse também, que é um aplicativo de rede social de voz, em tempo real, como uma rádio, também expôs todos os dados deles em menos de um ano de operação, e há pouco tempo, Americanas e Submarino também é, tiveram ataques, e ficaram fora do ar é, de suas operações com prejuízos aí na ordem de 100 milhões de reais, tá? Então, eu trago isso para nós simplesmente refletirmos sobre os dados né, que nós temos nos sistemas, né? Então, os dados hoje se tornam ouro e a privacidade tem tudo a ver com esse regulamento, onde as empresas estão hoje muito mais expostas na pandemia devido a essa contextualização que eu passei para vocês, né, dessa sociedade digital, dessa, desses meios de comunicações digitais tão importantes e tão usados, né, e esses ataques hoje eles é, triplicaram nessa, nesse momento de, de pandemia, justamente solicitando resgates. Né. Um caso muito famoso também nos, nos Estados Unidos, de uma empresa brasileira, né, de origem brasileira, a JBS, um grande frigorífico, pagou 55 milhões de reais para resgatar os dados que os criminosos bloquearam. Tá, então, essas informações aí estão com frequência na mídia, e tudo isso acontece porque, numa sociedade digital, hoje os nossos dados são um grande petróleo, né? são um grande, é, a grande riqueza, e as principais empresas na Bolsa de Valores, os grandes é, locais aí de, de, de mercado, são todas empresas que lidam com dados de alguma maneira, né? como Google, Amazon. Facebook, né, que agora chama Meta e outras mais. Então a tecnologia está isso e isso nos traz a uma onda de regulamentação com todo esse contexto novo e nós, né, como pessoas físicas naturais, precisamos de uma proteção para que é, tenhamos garantia desse direito, assim como o direito humano, como o direito da liberdade já é fundamentada na nossa Constituição o direito à privacidade, tá? devido a essa importância. Então, a, a, as leis que falam sobre privacidade, proteção à internet, começou em 88, na Constituição Federal, onde nós temos um ponto específico sobre a privacidade garantida no inciso décimo do artigo 5. A partir daí, houve uma evolução do Código de Defesa do Consumidor, a Lei de Proteção aos Dados Pessoais, que chama a Lei do Habeas Data, a Lei de Acesso à Informação, e, a, e até então, tivemos a primeira lei penal, a famosa Lei Carolina Dickman, quando o celular dessa atriz, dessa modelo, vazou fotos íntimas dela por ela ter usado um Wi-Fi aberto né, num hotel. Né? Então. É, isso aconteceu é, e se tornou como um, um caso de referência no mercado. Até então, foi criado em 2014 o Marco Civil da Internet, que é uma lei muito voltada aos provedores de internet, para ter uma regulamentação, um controle, um log de acesso, porque até então não existia isso. Né? E com isso, nós tivemos o avanço, então, em primeira mão, na Europa, com o Regulamento de Proteção Europeu, a famosa G, é, GDPR onde ela começou a viger em maio de 2018. Em 2016, ela já foi promulgada, esperando as empresas se adequarem, os governos se adequarem em prol do cidadão europeu. E o Brasil nada mais fez do que um espelho dessa lei para a nossa Lei Geral de Proteção de Dados, para a LGPD, onde ela começou a viger em agosto de 2018. Tivemos aí alguns passos para que essa lei entrasse em vigor. Tivemos também aí a pandemia no meio dessa entrada em vigor da lei, onde as sanções, as multas, só começaram no ano passado, em agosto de 2021. Mas essa lei já havia sido promulgada lá pelo ex-presidente Michel Temer. Tá, então essa lei começou então em agosto de 2018, em 2019 criaram uma agência nacional né, de proteção de dados que chama NPD, que até então não existia, uma agência reguladora, e em 2020 inicia a validade da lei, porém sem sanções, sem multas, e a partir de agosto de 2021 já começou a valer as multas e as sanções. E o que, que traz então essa lei para nós? Né? Então, ela é uma lei específica para tratar nossos dados pessoais. Ela não é simplesmente para dados digitais. A gente comenta que é uma lei que também serve para os dados analógicos, ou seja, o que você tem impresso em papel, né? a, a informação também falada. Né? Ela é um direito fundamental à privacidade, assim como eu disse. A liberdade é um direito fundamental, a privacidade também e ela traz regras muito claras para as empresas públicas, para as instituições é, públicas e privadas para realizar o tratamento desses dados, o que fazer, como fazer, o que pode ser feito ou não. Né? Então vamos passar um pouquinho sobre ela. Basicamente, ela ela é concentrada em seis grandes áreas né? É, possui 65 artigos e ela foca na governança dos dados, né? governança significa toda a parte interna de uma empresa, de políticas, de controles, gestão, né? segurança da informação, que é um tópico fortíssimo nessa lei, a parte de gerenciar dados de terceiros, né? hoje com todo esse ecossistema de empresas interligadas prestadores, provedores, ela também tem um, um capítulo especial para terceiros, né? gestão dos dados em si, gestão dos dados pessoais, o que, que eu preciso realmente fazer, o que e como eu posso fazer com os dados, a gestão de risco, assim como as normas também é muito conhecidas no mercado, as normas da ISO, é, existe todo um controle de risco que você precisa avaliar. E gestão de incidentes quando houver um problema, o que eu devo fazer? Então, é uma lei muito, muito atual. Ela tem um que tecnológico e jurídico extremo, extremamente atualizada, com o que há de mais uh, utilizado no mundo corporativo, tanto pelo uh, olhar de tecnologia, de segurança da informação, como pelo olhar jurídico de regulamentos. Então, é uma lei que está realmente, foi um exemplo o Brasil ter entrado. Uh, com um, um, praticamente um espelho do regulamento europeu, né? Uh, e os países que possuem regulamentos, eles possuem acordos uh, e, e vantagens comerciais para a troca de informações entre cidadãos, né? Cidadãos. Então, é bem interessante isso. Afinal, quem somos? São os titulares, né? Então, somos nós, pessoas físicas, né? Ou pacientes, a gente coloca isso também no caso de um paciente de saúde, né, ou representantes legais de empresas, de pessoas, colaboradores, né, são funcionários, visitantes de um local, de um estabelecimento. Você também é um titular, fornecedores, dependentes. Então toda vez que nós é, tivermos nessa posição, nós somos um dono de um dado, somos um titular de um dado pessoal, né? Vamos relembrar um pouquinho o que são dados pessoais, né? Então para não confundir com dados financeiros ou dados empresariais, corporativos. O dado pessoal é algo que é, identifique como pessoa, né? Então é uma, é uma informação uh, como nome, RG, CPF, meu endereço, minha foto, minha localização, seja a localização do meu aplicativo como o WhatsApp, seja a localização do meu computador. Né, meu acesso à internet tem um número chamado número IP. Então, todos esses dados são dados pessoais, desde que identifique uma pessoa natural. Né? Normalmente, ele deve ser composto por mais de uma informação, né? e a partir daí eu consigo identificar aqui quem é a, a pessoa no centro. Né? Além dos dados pessoais, existe uma categoria especial chamado dados sensíveis, que ela cria um perfil sobre essa pessoa. Então, ela tem informações de saúde, informações de religião, de origem étnica, minha biometria, minha aptidão política ou sindical. Quando eu tenho alguma coisa especial, alguma coisa que me cria um perfil, né, pode me qualificar em algum perfil, seja por é, comportamento ou como eu disse aqui, muito bem apontado, a parte de saúde, aí nós estamos falando de um dado sensível onde a proteção vai ser muito mais exigida, né? A legislação, ela vai exigir controles muito mais fortes quando nós formos lidar com dados pessoais sensíveis, tá bom? Uh, então, nós falamos que o titular, nós como pessoas, nós temos hoje leis que nos protegem, né? Nós, como titulares, podemos pedir para uma empresa né, é, o, o que elas estão usando dos nossos dados, eu posso é, negar a sessão dos meus dados a qualquer momento. Essa empresa ela é obrigada a controlar essa autorização do uso dos dados é, comigo, comigo titular. Né? E a Agência Nacional de Proteção de Dados, a NPD, ela é a empresa a autoridade que vai estar controlando esse novo mundo regulado da privacidade. Né? Existe também uma é, vamos dizer assim uma função nova, um papel novo no mercado que hoje é um emprego extremamente procurado e cobiçado nas empresas que chama encarregado da proteção de dados, né o famoso DPO Data Protection Officer. Esse é um profissional hoje que está regulamentado em lei que as empresas precisam ter um encarregado, uma pessoa olhando para a privacidade, olhando para a proteção de dados pessoais, tá? Então, nós como titulares temos direitos. Então, nós podemos podemos pedir para qualquer empresa que utiliza nossos dados a confirmação do que eles têm sobre o nosso cadastro. Eu posso ter acesso a esses dados, solicitar alteração, eliminação, portabilidade, exigir que minhas compras ou meu uso do, no sistema de alguém seja anonimizado, né? Eles não identificam que eu fiz aquela compra. Posso revogar se um dia eu consenti, eu autorizei usarem meus dados, eu posso revogar a qualquer momento. Não pode ter uma discriminação, como exemplo, saúde, né? Você ter uma doença pré-existente e uma discriminação sobre isso, né? E assim por diante. Então, esses direitos nós podemos exercer a qualquer momento, tá? Só não podemos confundir que a empresa muitas vezes precisa dos nossos dados para ela exercer outros direitos, outros regulamentos. Por exemplo, nota fiscal eletrônica não tem como a empresa emitir um cupom fiscal para mim se ela não souber meu CPF, não é assim Ou fazer uma entrega na minha casa de uma compra sem saber meu endereço. Então a lei ela é bem clara nesse sentido que a empresa precisa ter os dados adequados para exercer o serviço dela e ponto, nada mais do que aquilo ela não pode mais ter aquele uso indiscriminado que acontecia né? Então, nós, como pessoas físicas, né, dei o exemplo aqui de um colaborador, é, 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 podemos é, exercer o direito de titulares. E o encarregado de dados, o famoso DPO, pode ser uma pessoa ou uma empresa. Tá? É, esse DPO não precisa ser obrigatoriamente um funcionário. De uma escola, de uma empresa, de uma instituição. Ele pode ser também um serviço terceirizado. Tá? É muito comum também hoje empresas de segurança da informação, consultoria, empresas jurídicas, prestarem esse apoio é, para a adequação das empresas. Bom, é, comentei da NPD, né, da Agência Nacional de Proteção de Dados. Existem uma série de órgãos hoje também que fazem. É, verificações, atuações como o Ministério Público, Procon, Senacom, quando há casos uh, de invasão de privacidade, né? A gente teve recentemente com o Telegram, recentemente com o WhatsApp também, onde o Procon se pronunciou, né, para não ferir os consumidores. E o que, que eles fazem? Né? No caso da Agência Nacional de Proteção de Dados, ela pode dar uma multa, né? as advertências, ela pode dar uma multa de 2% do valor do faturamento da empresa, tá? ela pode ter uma publicidade negativa à empresa quando tiver algum problema, né? ou suspender, bloquear, eliminar os dados pessoais da empresa. O limite da ação, da, da, da sanção, é de 50 milhões de reais por infração. Aí se alguém me perguntar, ah, já houveram casos de multa é, igual a GDPR já diversos, né? Os mais famosos são das grandes empresas como o Facebook, como o Google, né? A Apple. E é por isso que as empresas hoje têm se movimentado para proteger os seus sistemas e as informações. Então elas têm se posicionado diferente. eu Vou mostrar aqui alguns exemplos logo mais. É, do funcionamento prático aqui em alguns sistemas para evitar vazamento de dados. Tá? Agora, quando a gente fala de dados pessoais, é, é complexo, não é simples, porque você imagina que o dado passar numa empresa, né, numa instituição, ele tem uma vida, né, um fluxo enorme. Então, quando nós pensamos na lei, né, o primeiro passo que é o fundamento, antes de eu fazer a coleta de algum dado, eu tenho que estar de acordo com alguma algum regulamento, alguma lei. Eu posso realmente coletar uma informação? Ah, eu vou emitir a nota fiscal, então, ok, eu tenho é, um amparo legal para poder coletar o CPF do Alessandro, o endereço dele para poder fazer a entrega. Então, o primeiro passo dos dados pessoais que as empresas têm que analisar é se existe uma base legal, se ela tem uma um fundamento de usar essa informação. A partir daí, ela coleta os dados e começa a primeira preocupação: aonde a empresa vai guardar os dados? Né? A partir então, ela está usando esse dado, seja num sistema, seja num servidor, na rede, no e-mail. Então, ela tem que se preocupar com que as pessoas dentro da organização saibam usar adequadamente essa finalidade. Né? Depois tem o armazenamento, e aí vem o pessoal de tecnologia se preocupando se o sistema é seguro, se tem proteções contra invasão, antivírus, firewall, log de acesso toda a preocupação para a proteção perimetral daquele sistema, daquele software, né? Depois no fluxo ainda existe compartilhamento, muitas empresas dividem essas informações, né? Então existe uma preocupação bem grande de elas poderem compartilhar ou não essas informações para frente. Se eu tenho a base legal de compartilhar, se o titular me permitiu compartilhar e por último, descarte, né, quando eu não uso mais essa informação, eu tenho que descartar essa, essa informação de maneira segura. Né? Não posso jogar é, a informação tecnologicamente aberta no mercado, seja um sistema, uma memória, um disco, um pendrive, um e-mail, como é que eu descarto de forma segura? Então, para vocês terem uma ideia, que é complexo isso numa empresa, onde ela tem que olhar, sim, com vários uh, uh, pontos de vista, né, com times multidisciplinares aqui, eu estou falando aqui de itens jurídicos, operacionais, tecnológicos. Então, realmente é uh, uma lei complexa de se implantar nas empresas. E o que uh, as empresas têm comentado aqui, segundo as pesquisas, né, recentes. Então, a, a maior dificuldade das empresas implementarem LGPD, né, primeiro é a falta de informação, de conhecimento sobre o assunto, encontrar especialistas dentro das empresas ou fora, o prazo de implantação que é algo bem complexo, né, para que isso realmente aconteça. Né? Muito bem. Vamos falar um pouquinho de segurança, né? O que, que tem a ver segurança da informação nesse contexto? Por que, que acontece um problema de segurança da informação né um incidente um vazamento uma invasão né então é, aqui existe aqui um, uma definição bem bacana que eu trago que explica que as ameaças né que nós temos ela exploram vulnerabilidades né, deficiências presentes nos ativos que são ativos são sistemas equipamentos né, que impactam nosso negócio então isso é uma informação uma definição da própria Norma brasileira de segurança da informação, que chama ISO 27000, né, que é a nossa bíblia de segurança da informação aqui no Brasil. E a ameaça pode ser um agente externo, interno, né? E normalmente a gente coloca aqui ameaças não humanas, naturais, físicas, tecnológicas ou humanas, intencionais ou involuntárias. Já vamos detalhar um pouquinho mais isso. Muito bem, então o que nós devemos fazer frente a isso, né, então a primeira coisa, né, para evitar um problema ou para evitar aí uma sanção, uma multa, é a prevenção, né, então a prevenção e a conformidade ou está é, conforme ela, o regulamento, conforme a lei, são é, os pontos principais, as palavras-chave para que eu esteja adequado e evite esses problemas, né, então isso... É, vou detalhar, mas isso impacta em a gente mudar a nossa cultura é, de uso da informação, implementar medidas técnicas, regras claras do que as pessoas podem fazer dentro de uma corporação e a equipe muito bem treinada. Né? Então, como eu falei, a prevenção e conformidade, né? vou dar um exemplo aí: eu comentei da JBS, né? Nos Estados Unidos foi invadida através de um prestador de serviços, um, um rapaz de tecnologia que foi da manutenção no sistema de automação de ar-condicionado, levou um pendrive infectado com vírus e foi assim que entraram no sistema da JBS, bloqueando a fábrica inteira da planta dos Estados Unidos por dias. Né? E a empresa existia regulamento, a empresa fazia treinamento, ela tinha uma série de procedimentos e uma falha aí humana ou de um prestador. Ocasionou esse problema. Quando a JBS mostrou para a NPD, mostrou para o PROCON tudo que ela já tinha desenvolvido de plano de governança de dados, de conformidades, a justiça ela não multou a JBS. Então, ela está organizada, está em dia, bem documentada, ela conseguiu evitar uma sanção. É, teve impacto, claro, para a planta da empresa, se eu não me engano, por três dias, mas ela evitou um problema com a justiça. Né? Então, voltando aqui: o que fazer, então, para uma empresa se adequar à LGPD, uma instituição? Então, nós temos um grande pilar aqui de gestão e cultura, né? nós vamos entrar um pouquinho mais em detalhes, e um grande pilar de segurança da informação, devido a esse momento tecnológico que nós vivemos. E é claro. Que o maior desafio é o cultural. Né? O maior desafio é nós lidarmos com os dados, é nós sabermos né, proteger como titulares ou como colaboradores ou funcionários das empresas como lidar. Com essa mudança, esse novo mindset de quão valioso é um dado pessoal ou informações que passam na nossa mão, às vezes um, um Excel, uma base de cadastro, um e-mail mandado errado, um WhatsApp aberto errado, esse é o nosso maior desafio, porque é uma mudança cultural. tá né? Eu vou passar um vídeo aqui é, para ilustrar um pouquinho disso, vocês me avisem, por favor, se não tiver o áudio, tá? Então, isso aqui é uma iniciativa também é, de, de empresas, nesse caso aqui é o Itaú, para demonstrar a importância né, da, da proteção dos dados pessoais. Ô, oh, peraí! O áudio está ok? Sim. Boa. Esse RG na sua camisa é meu. O quê? É o CPF telefone também. Não acredito. Você é o dono desses dados? Sou eu? Rafael Fernandes dos Santos? Sim. Ah! Fama. Que isso? Eu sou teu fã! Que isso? Eu tô com essa camisa porque eu te amo, cara! Me ama? Como é que você tá lidando com a fama? Que que papo maluco é esse, cara? Eu não sou famoso, não. Seus dados são! Hã? Deixa eu te mostrar onde eu fiz a tatuagem com a senha do seu cartão de crédito. Oh! Eu tô Não, tá não, não. Não precisa não. Tá maluco, cara. Sai sou fora. Tem biometria! Sai fora. Tem biometria na minha fora. sala. Sai você acredita fora disso? Proteger seus dados não é brincadeira. O Itaú cuida da sua privacidade. Itaú. Feito pra você confiar. Sai fora, cara! Eu te amo, cara! Então, pessoal, vocês viram então que é, o, no caso do Itaú, ele tá assim bem preocupado com a privacidade e mostrando o fator humano, né? Como é engraçado é, às vezes você ser conhecido pelos dados, né? É, e a pessoa não te conhece, né? Como pessoa, e sim seus dados. Né? Então, a gente brinca aqui nesse desenho: de um lado, a gente pode ter toda a maior tecnologia do mundo. Né? Do outro lado, nós temos os seres humanos, que podem, podem errar. Né? Então, como é que eu vou lidar com isso? Né? Então, aqui vem uh, a conscientização, os treinamentos, a preparação de todo. Né? É, lido com a informação de né? todos os usuários. Né? E, uh, novamente, né, a força da corrente ela é exatamente proporcional ao seu elo mais fraco. Né? Então, se a gente tem aqui um componente, seja sistema seja o, o usuário ou outra fragilidade, nós temos aqui é, uma falha, uma corrente frágil. Né? Para a gente ter uma ideia, é, em, nós temos aqui o é, um indicador de incidentes de segurança da informação no Brasil, que é um órgão chamado CERT Brasil, onde ele é, controla, vamos imaginar assim, todos esses boletins de ocorrência de problemas, né? Então, em 2020 nós tivemos 65, 665 mil casos reportados, sejam de fraude, sejam de invasões em sistemas, é, é, vamos dizer assim, oficiais no Brasil. Quando eu falo oficiais, é que são as empresas que reportam, porque é como um boletim de ocorrência, às vezes você tem um problema, você não reporta, e essa estatística não é contabilizada. Né? Então, para vocês terem uma ideia desse universo, né, em 2021. Ainda não saíram os números. Eu ainda olhei semana passada quando fui preparar a apresentação, mas acredito que até o mês que vem essa informação uh, já seja divulgada, né? Uh, e também nós temos que contar que a cibersegurança pode também ter outro viés, né? Como por exemplo, guerra cibernética. Né? Nós estamos agora no momento aonde a Ucrânia e, e, e a Rússia estão aí usando artifícios para desativar sistemas, né? Houve um ataque recente cibernético numa provedora francesa de acesso à internet e por sinal algumas empresas de energia utilizavam esses links de internet para controlar as turbinas eólicas à distância e ficaram fora do ar, né? E nós sabemos que a guerra tem um quê de disputa de poderes, existe aí a dependência da Europa com a questão da energia da Rússia não é à toa que esse sistema foi afetado. Então tem todo um contexto disso, né? Então essa empresa francesa chamada Nordnet que foi atacada e as informações dizem que foram hackers russos que fizeram esse ataque, né? E por outro lado, por outro lado, nós tivemos aí um grupo muito conhecido uh, que atua no Brasil e no mundo, que tirou fora do ar o site do Kremlin por mais de uma semana, e o site do governo da Rússia também, dois sites oficiais, devido a uma retaliação a esse ataque é, da empresa francesa, que a Rússia fez. Então, a guerra cibernética também está em jogo aqui nesse mundo que nós vivemos. Né? Então, o que, que nós temos que nos preocupar quando falamos em segurança da informação? Além de ser um requisito para adequar a LGPD, né? ela é norteada por um tripé muito forte: são os três pilares chamados confidencialidade, disponibilidade e integridade. Já vou detalhar eles. Onde a SI, a Segurança da Informação, ela tem que estar focada na proteção dos dados pessoais. Né? Então, isso envolve as boas práticas. Da segurança. Então, voltando aqui para o tripé da segurança da informação, então, quando a gente fala de confidencialidade, é que a informação chegue uh, para quem deve chegar, né? ela não seja uh, alcançada indevidamente. Né? A integridade é onde a informação não foi adulterada, não foi modificada né? indevidamente, e a disponibilidade é o, é o sistema estar. É, online, de pé, né? e a base disso é o compliance, por exemplo, o regulamento da Lei LGPD. Então esses são os princípios da segurança da informação, tudo a ver com LGPD, né? E aí, né, qual que é o papel do time de SI, o time de segurança dentro das empresas, dentro das instituições? Então conscientização é um principal é, início de um programa de adequação. Né, identificar os riscos que a empresa está passando, né, que ameaças podem impactar a empresa, né, e a partir daí suportar as áreas de negócio para tomada de decisões, aonde eu devo investir primeiro, qual é a prioridade, aonde eu possuo uma exposição maior né, de dados pessoais ou de sistemas, é, vamos dizer assim desatualizados. Né, com vulnerabilidades, então a análise de risco ela é muito, muito usada nessa área. Então, dessa forma, a equipe de SI vai estar tá, tá, atuando de forma consultiva e estratégica para as empresas. E quando a gente fala de SI, gente, muitas vezes se confunde com o time de TI. Nem sempre os profissionais de TI estão preparados para atuar na área de segurança da informação. Né? Hoje é uma especialidade, ela exige Uh, skills diferentes De estudo, de conhecimento De prática né? Normalmente o profissional de SI Ele começa na área de tecnologia Mas ele vai se especializando Com o tempo né? Então aí a preocupação principal É proteção né? Existe algum guia, existe algum mapa Até LGPD fala De utilizar as melhores práticas Do mercado No Brasil nós temos a norma brasileira 27001, onde você implementa o sistema de gestão de segurança da informação. Faz toda a implementação de um programa de segurança, onde você tem aqui nesses tópicos os pontos de controle que você vai se preocupar, seja política, regras, gestão de equipamentos, criptografia. Na hora de comprar ou adquirir um sistema, de desenvolver, transferir informações para terceiros, né, a relação com fornecedores, como gerir um problema, né, um incidente de segurança da informação, né, se eu tiver um incidente, como essa empresa vai ter continuidade? Né, então tudo isso são os requisitos né, que, é, que essa NBR nos traz. E aí, quando nós falamos de exemplos de tecnologia, né, vou citar alguns exemplos para vocês aqui de medidas que o time faz em umas empresas, né? Então, facilmente numa segurança física, a gente imagina colocar câmera, biometria, extintores de incêndio, né? proteção na energia, se acabar a luz, é um item de segurança também. Né? Então são medidas físicas né, de segurança da informação. Existem também medidas técnicas ou tecnológicas como firewall, antivírus, criptografia, coisas mais técnicas, né? E existem também medidas de segurança organizacionais, como criar um procedimento, criar uma política, uma norma de uso, né? O que pode ou não pode um funcionário fazer dentro de uma empresa, de um sistema, no equipamento, né? Então esses são medidas é, de segurança da informação, né? Um exemplo né, que a gente usa muito aqui para ilustrar é eu ter aquela sala toda protegida de telecomunicações, onde tem os servidores, o famoso CPD, aonde nós temos todo um raio-x de proteção em torno desse local. Então, eu tenho que me preocupar com ar-condicionado, eu tenho que me preocupar com energia, é uma sala fechada, blindada, com controle de acesso. Então, são todos esses itens. Que fazem os servidores, os sistemas, estarem mais seguros. A famosa sala cofre. Né? Agora vamos fazer assim: uh, vamos ver para o mundo real. Né? Com todo esse movimento de LGPD, né? então eu trouxe aqui um, mais um exemplo, aqui, um vídeo rápido para vocês verem que as empresas estão se movimentando para ficarem adequadas. Isso não é à toa. Né? A, eu vou dar o um exemplo da Apple, a Apple já passou diversas sanções e multas. Pesadíssimas no mundo, nos Estados Unidos, na Europa e também no Brasil, e foi obrigada a adequar os sistemas e os produtos dela para estar de, é, de acordo com a LGPD. Deixa eu mostrar para vocês aqui esse vídeo. Vamos lá. Prontinho. Aqui estão seus gastos do mês passado. Isso vai ajudar com essa coceira. Tô com ice cream. Can I l l l l lamfrão Can you hear those people behind me? Go on your own business. Why don't you mind your own business? Muito bacana, né? Então, isso é um exemplo claro de uma resposta da Apple depois de sofrer uma multa de mais de 100 milhões. É, nos Estados Unidos onde ela decou o sistema operacional dela o famoso iOS, para que você possa controlar por aplicativo você no comando do celular o que ele pode ou não pode rastrear. Né? Então esse aqui é um exemplo das adequações. Um outro exemplo recente também o WhatsApp depois de uma sanção muito forte também sobre segurança é que hoje você consegue mandar um vídeo com uma única visualização. Né? Então a pessoa do outro lado recebe uma talvez um, uma informação financeira, uma senha, um cartão de crédito, uma foto íntima, alguma coisa, e ela viu uma única vez e ele apaga do sistema. Tá? Então, isso também é mais um exemplo das empresas reagindo às sanções e se preocupando com a privacidade. Né? Então, assim, quando nós pensarmos na nossa vida pessoal, né, você fala, Alessandra, mas assim, o que, que eu tenho que me preocupar? É, no uso do meu celular, né? É, eu tenho que me preocupar com alguns requisitos, como por exemplo, senha é básico, mas assim ainda existem muitas pessoas com senha de um dois três, um dois três quatro cinco seis e assim por diante. Né? Isso não é senha, não tá? No meu ver, né? o bloqueio automático por inatividade. Muitas vezes as pessoas são furtadas com o celular com a tela aberta e já tem ali uma série de coisas salvas para facilitar. Conta e agência do banco, né? ah, o e-mail com a senha automática, aí você já recupera no próprio celular todas as é, senhas e SMS com código, então, facilita demais o acesso à informação. Né? Ter um antivírus, sim, celular é como um computador, tem que ter um antivírus. Né? Controle de privacidade e rastreamento, como eu coloquei aqui, no caso da Apple, que ela tomou essa iniciativa e o Google Android também está fazendo alterações nesse sentido, ainda é bem aberto, o Android é, faz parte do, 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 do conceito do Android ser muito aberto, muito amplo, o que torna ele mais inseguro, mas ele também já está começando o controle de privacidade, né? o comando de voz é uma coisa que vocês têm que avaliar, se você realmente precisa que estar habilitado ou não, porque hoje, mesmo que você não use no seu dia a dia, os aparelhos estão ouvindo e gravando a informação que você tem falado, e a partir daí induzindo propaganda, tá? Sem você. É, estar muito consciente, né? E sistemas de apagamento remoto, com essa onda de furtos que a gente vive, de celulares serem roubados, isso está em todas as grandes cidades do Brasil. Você tem condições hoje, pelo iOS ou pelo Apple, você, mesmo com o seu celular roubado, você remotamente consegue apagar os seus dados pessoais. Porque, lembrando lá no nosso fluxo da vida dos dados pessoais, nós podemos receber uma planilha com um cadastro de nomes. De CPFs, informações pessoais, e isso na mão da pessoa errada pode gerar um grande dano para nós e para a empresa. Né? E assim, para fechar aqui, mais um, um, um novo mindset, né? Assim como eu posso dizer, né? essa fotinho aqui, bem interessante aqui para a gente trazer, onde a professora pede para o aluno colocar os dados é, pessoais dele na lousa e ele fala antes de eu escrever meu nome e a idade. Eu quero saber como você pretende usar os seus dados. Então, essa aqui é uma brincadeirinha para a gente refletir né, sobre esse novo momento né, de o que estão sendo feitos com os nossos dados, os locais. Isso é bem, bem provocativo aqui para a gente. Tá bom? Bom, era isso que eu queria deixar aqui com vocês aqui de conteúdo. E aí estou à disposição, Cláudia, para dúvidas e perguntas. Muito obrigada pela apresentação, professor. Abrimos então uh, para as perguntas, para os questionamentos dos alunos, escrevendo no chat, por gentileza. Pessoal que tiver dúvida pode dar uma googada e olhar também na internet, LGPD, deixa eu mostrar aqui para vocês. Só dar uma googada, tem lá a lei, né? 14 de agosto de 2018, já teve uma série de atualizações. Deixa eu mostrar lá embaixo. Então tem aqui quem assinou, Michel Temer e a equipe dele. E na verdade, essas atualizações têm ocorrido com frequência. A gente teve esse ano uma atualização importante, que eu acabei não comentando, para pequenas e microempresas. As pequenas e microempresas não precisam ter um DPO. Essa foi uma, uma grande adequação, porque você imagina, desde uma locadora de um posto de gasolina, de uma padaria que tem dados, tem cadastro, ela tem que se preocupar com dados pessoais. Né? E ela, às vezes, não tem estrutura suficiente, financeira ou organizacional, para ter esse investimento, né? ter essa essa preocupação aqui de ter um, um profissional para cuidar dos dados pessoais. Então, essa foi uma adequação. Professora Natasha estava com a mão levantada. Tem alguma ah, pergunta, não. professora? Não, eu tenho. Em primeiro lugar, agradecer aí ao Alessandro pela, pela excelente explanação novamente conosco. Né? E depois, a professora Cláudia, tem um, um aluno aqui com a mão levantada, o Tiago tá mas eu queria aproveitar e perguntar fiquei muito interessada nessa questão do APP para pagar para pagar Apagamento dados remoto. os remotos eu não conhecia então se você pudesse comentar um pouquinho mais como é que funciona rapidamente sim, né claro. sim claro claro depois São a os... gente pode pedir uma consultoria não tem problema Boa. <laughs> Basicamente, vamos falar dos dois grandes é, sistemas que nós temos hoje. O celular da Apple tem o iOS e ele tem o localizador do celular, né? Find My iPhone. É, e você tem na Apple o Google, você pode cadastrar quando você tem um Android. Desculpa, falei errado. Quando você tem um Android, você se cadastra no Google, faz um cadastro de uma conta e dentro das. Opções de segurança do Google: você tem os seus dispositivos. Tanto do Apple, no site do iCloud, você pode localizar o seu celular perdido, como pedir para pagar ele, como no Google. Você abre o Google, clica lá em segurança dispositivos, e aí você também pode pedir para bloquear os dados. Agora, importante: qual a diferença? No Apple, ele trava o celular inteiro. Na primeira vez que o celular furtado, ele vai lá e detecta a rede, ele está conectado no Wi-Fi, ou o seu 3G está conectado. Ele deu sinal, você consegue bloquear ele. Né? E no caso do Android, o Android você pode fazer pelo Google, para ele apagar todos os sistemas Android, ou alguns fabricantes dão algum sistema a mais. Ó, tem até aqui um aluno colocando no caso do, do Samsung. O Samsung e o Nokia também tem um aplicativo próprio que ele complementa o Android. Ele é melhor ainda. Ele trava o celular inteiro igual a Apple, entendeu? Então ele pode localizar. Ele faz a triangulação das antenas, que chama ERB, antena de celular chama ERB, e aí ele acha uma aproximação ali de bairro. E aí você consegue é, encontrar ele. É bem interessante. Bem interessante. Recomendo todos ativarem, não tem custo nenhum. Muito bom. Muito obrigado aí pelo esclarecimento. Imagina. Prazer estar aqui. Então eu comentei da LGPD, comentei também da Constituição, nossa Constituição Federal, a famosa Carta Magna de 88, onde tem no artigo 10 que são invioláveis a intimidade, e a privacidade, a honra e a imagem das pessoas. E a LGPD agora ela já está muito atual, então ela fala de sistemas, ela fala de base legal, gestão de fornecedores, ela tem assim uma amplitude enorme. Por isso que para adequar você precisa de pessoas especialistas, ter uma governança. É um trabalho de adequação, não é algo que eu compro e plugo e tá tudo tudo certo. Você precisa trabalhar com processos e procedimentos numa empresa. Então realmente é um desafio, por isso que nós sugerimos trazer aqui para colocar essa sementinha do conhecimento aqui com todo mundo. Né? Também comentei da Lei Carolina Dickmann, né, que foi uma adequação no Código Penal, e o caso do Chile, né, que eu falei que o Chile foi o primeiro país a criar uma constituição para neurodireitos. Por causa do quê? Primeiro, que nós estamos hoje com é, uma proximidade do nosso corpo com sistemas de tecnologia, no caso do IoT. Nós já temos uma série de é, iniciativas e testes de implantação de neurotransmissores de chips nas pessoas para controlar doenças como Alzheimer, Parkinson. E a preocupação da, da, dos países agora é como eu vou regulamentar isso? Será que pode o que não pode fazer o quê? Né? Né? O Elon Musk também já pediu isso no governo federal americano para criar uma regulamentação da inteligência artificial por causa dos carros autônomos vocês devem lembrar que já teve aí várias iniciativas de carros autônomos, em algumas cidades ainda está experimental, não está com ampla utilização, porque não tem regulamentação, né? se o carro atropelar alguém, a culpa é de quem? É do carro, é do desenvolvedor do software, é da pessoa que atravessou no lugar errado, né? então gera uma monte de discussão, né? então é, a, as, as, as empresas, os governos estão se adequando para esse novo momento. Realmente é, tem bastante assunto aqui para a gente discutir. É bem interessante. Professor, a professora Karen levantou a mão. É, boa noite a todos. É, Alessandro, excelente palestra, sempre muito interessante, sempre muito atual. parabéns. viu? é um prazer estar Aquela. sempre assistindo aí a sua palestra. Minha bacana. dúvida, né? Minha dúvida é assim, para um pequeno empreendedor, né? Para um, um aluno nosso aqui que queira abrir uma empresa, é, o que, que você daria aí de um conselho aí é, com relação à lei geral de proteção de dados para esse empreendedor aí? Por favor, ah, bacana, ótima pergunta, ainda para falar aqui uma hora. Olha só. De verdade, eu acho que o principal uh, preocupação que o empreendedor tem que ter, primeiro, se o negócio dele envolve dados pessoais, né? se é um comércio né? ou é uma prestação de serviços, então vou dar dois exemplos: vai. se ele tem uma loja, né? um comércio, né? ele vai ter uma atuação de se preocupar com o cadastro dos clientes, de ter um sistema seguro para guardar ali as vendas dele. Né? Então, tem essa preocupação do cliente, que é um titular de dados, de eu não expor essa informação de maneira indevida. E quem acessar o sistema, meus colaboradores, meus funcionários, de eu instruir eles, conscientizar eles, fazer um termo de responsabilidade. Né? Se eu for fazer mala direta, terceirizar essa informação com alguma outra empresa, eu ter a ciência e autorização do meu cliente, do meu consumidor. Então, vamos pensar esses pontos principais, no caso, se for um comércio. Se for uma prestação de serviços pode ser um pouco mais simples, né? Uma consultoria, uma consultoria de marketing, de recursos humanos, talvez seja um pouco mais simples. Agora, em alguns casos, pode ser extremo. Imagina você ter uma empresa de contabilidade, você processa a folha de pagamento de 50 pessoas, de 5 mil pessoas, né? Aí o seu nível de complexidade vai ao extremo, né? De controlar todo mundo que acessa, pode ver o salário de alguém, se a pessoa tem filho, não tem filho, ela é doente, não é doente. Imagina se essa informação vaza o dano que pode causar, né? Então assim, aí é um cuidado extremo. Então tem algumas situações da área médica, né? Área de processamento de folha de pagamentos, né, seguros, tudo que criar alguma personalização a Karen tem alguma coisa sensível ali saúde lembra saúde religião é, origem étnica né é, política né? a gente teve um caso seríssimo da Cambridge Analytica vocês devem lembrar que influenciou na votação dos Estados Unidos que ela fez uma campanha pró Trump né quebraram a empresa faliu afundou a empresa né? então a GDPR já estava atuando lá na, lá na Europa. Essa empresa ela era inglesa, né, tinha sede nos Estados Unidos, mas era inglesa. Então assim teve um dano que acabou com a empresa. Né? Então assim essa são os principais cuidados que eu vejo assim de, de bate pronto aqui para responder, tá, Karen? Não, excelente para os nossos alunos também aí, né? Muito de aplicação prática. Muito obrigada. É, tem uma pergunta aqui, vamos ver. Ó, tem uma pessoa aqui, não, eu vi que tá como convidado. A área de SI é de extrema importância nas empresas, nas organizações. Realmente, cada vez mais importante devido ao momento tecnológico que a gente vive, e a cultura é o maior desafio. Realmente é isso aí, concordo. Não, viu, não consegui ver o nome da pessoa. Tem aqui a uh, Genival, da Aliança Seguro SA, olha só. É, por favor, há no mercado de seguros produtos que podem minimizar as perdas financeiras de uma eventual invasão. Cyberseguro, verdade, General, bem lembrado, não comentei aqui, e não é obrigatório cyberseguro essa é a sua pergunta. Não é regulamentado na lei, tá? mas o mercado já está se movimentando. Eu já fiz consultoria para empresas onde Microsoft, Facebook, para que você prestasse serviço para eles, era feita uma revisão, uma avaliação da sua segurança, o famoso assessment, e conforme o nível de risco, obrigava você a contratar um seguro. Olha que interessante. Então existe o cyber seguro no Brasil há aproximadamente cinco, seis anos, tá? Eu não sei se a Allianz faz isso, mas os nomes que eu conheço no mercado não são muito conhecidos das empresas que fazem cyber seguro, mas não é obrigatório. Não tem uma lei que fala, é obrigado ter um seguro, tá bom? Sim, Tiago, o Tiago aqui perguntando, professor, como empresário, é ideal fazer um documento sobre a LGPD para os funcionários? Sim, lembra da cultura e conscientização? O treinamento, a conscientização está prevista em lei então você tem que atestar que você fez a conscientização dos seus colaboradores. Tá? Pode já usar, hein, Cláudia, a apresentação para ajudar, né? Então, Não, você já tem nós vamos disponibilizar. Você faz um café aí, um café da manhã, um happy hour, hein? É, Tiago, faz aí semana que vem isso, hein? Depois você mostra o resultado aí para os professores. Pessoal, conscientiza, explica o que é LGPD faz alguns questionamentos para ver se eles realmente assimilaram o conteúdo e firma a presença, tá? Ou grava o, grava o vídeo aqui, como a gente está fazendo. Olha lá, o Genival falou que sim, a Allianz, para, a Allianz Seguros faz seguro, de ciberseguro, mas não para pequenas empresas. Isso aí, está correto. Mais alguma questão? Vamos ver. Olha só, Tiago. No quesito, eu treinei meus colaboradores e eles estão conscientes, você está adequado a um dos 65 itens da lei. Agora, não quer dizer que você precisa fazer tudo. Se você não é uma área médica, você não é uma empresa de contabilidade, então o seu nível de exigência é menor, tá? Mas não é só treinar, você tem que olhar os seus sistemas. Tem que ver onde estão guardados os dados pessoais dos colaboradores, tá? Eu tenho um sistema de câmeras, eu estou filmando a biometria das pessoas. Biometria é um dado sensível, lembra? Hoje eu destravo o celular com biometria, né? Com a foto eu destravo o Apple. Se eu pegar uma foto de alta resolução sua e o seu celular, eu vou destravar seu celular, entendeu? Será que o meu sistema de CFTV está seguro? Banco de dados de imagem está criptografado? Então, são pontos que você vai ter que olhar aí para dentro. tá, Não é só conscientizar. Conscientizar é importante. Mas é, um, é o primeiro passo, mas não é tudo. Tá bom, Tiago? Aqui, uma pergunta do Arthur: Como pequeno empresário, ter um documento mencionado sobre o sigilo e a atenção à LGPD é o suficiente para o meu negócio? Quando você pensa em terceiros, né, seja cliente, seja fornecedores, sim, você precisa ter nos seus contratos a previsão da lei. Apesar que nenhum contrato, Arthur, ele é maior, tem força de lei. Ele é um complemento, é um acordo comercial. Por isso chama contrato. Mas a lei é acima de qualquer contrato. Constituição Federal... Leis estaduais, federais, estaduais, municipais, é assim que funciona a pirâmide é, da nossa legislação, tá? Não sou advogado, mas eu sei um pouco o básico. Agora o contrato é uma proteção comercial que você vai ter com seus clientes ou fornecedores para falar: eu avisei, você sabia, você não cumpriu meu contrato, está aqui uma multa, está aqui uma cláusula, tá bom? Mas sim é importante fazer, as empresas estão adequando os contratos. Com toda a cadeia, né? Para não ter aquela, eu não sabia, não estava ciente, né? Fingir de morto, né? Então, é nesse sentido que o contrato é importante, tá? Para a relação comercial. Tá bom? Aqui tem um convidado aqui falando de artigos. Quando publicamos artigos, o nosso e-mail é divulgado. Ah, uma empresa pode nos enviar e-mail fazendo a divulgação de um produto por esse e-mail? Não deveria. Se você não autorizou, vamos imaginar assim: você fez uma propaganda, você trabalha com, não sei, com um mobiliário. Aí começa, você começa a ser assediado por uh, construtoras para fazer comercialização contigo, né? decoração, sei lá, estou dando um exemplo. Elas, elas não têm a sua, a sua ciência, a sua autorização, elas não podem usar o seu e-mail. Tá? Se elas estão usando, elas estão usando indevidamente. E você pode exigir é, que seu nome seja retirado dessa mala direta. Se te incomodar demais, tiver reincidência, você pode entrar com uma ação contra a empresa e vai ganhar. Mas entrar no meio, ju, vamos dizer assim, é, jurídico, não é fácil, não é simples, é cansativo, às vezes custa dinheiro. tá? Mas aí eu recomendo um PROCON... Né, ou tentar reclamar com a empresa porque eles devem tirar, normalmente eles estão tirando. Tá bom? Paulo Henrique, ó, Alessandro, quando uma empresa tem seus dados invadidos, é necessária a divulgação dessa invasão aos seus clientes e colaboradores? Sim, Paulo. Maior: quando uma empresa sofre um incidente de segurança da informação com dados pessoais, ela tem o um prazo de 72 horas. Para fazer um comunicado público a partir do momento que ela sabe do problema. Existe um formulário no site do Gov.br, tem uma sessão da NPD, já tem um formulário prontinho para a empresa responder o que aconteceu, como aconteceu, que dados foram expostos, que medidas ela está tomando para atenuar esse problema. Né? Então, ela tem que publicar, né, como se fosse é um, um alto boletim de ocorrência, né? É uma meia culpa, né? Ela é obrigada a falar. Eu tive um problema e eu estou tomando tais medidas, né? Por lei ela é obrigada, então ela tem que sim divulgar. Mas não é só os seus clientes e colaboradores. Pensa maior, é, né, a nível Brasil. Como por exemplo foi o caso da Renner, da Americanas. No, por que que nós sabemos dessas empresas hoje em dia que eles divulgam? É uma publicidade super negativa. Você chegar e falar, eu tive um problema, todo mundo te olha mal, né? Fala, pô, você não cuidou direito, você não tem antivírus, não tem firewall, não tem SI, o que aconteceu? Né? Todo mundo pensa assim, né? E imagina essas empresas grandes, você acha que eles não têm tecnologia, eles têm milhões de reais em tecnologia. Mas não basta só um firewall, só um backup, só um antivírus. Vocês viram que é complexo, né? A gente deu um overview aqui já viu que é complexo. Então, essas empresas são obrigadas a divulgar por força de lei. Se não, a NPD cai em cima, o Ministério Público cai em cima, o PROCON cai em cima. tá? Então ela é obrigada sim. E é esse é o papel principal do DPO ali também, está analisando, ajudando a empresa, como lidar com o problema. Tem um capítulo da LGPD só sobre incidente de segurança da informação. E um artigo fala sobre isso. Como reportar, como divulgar. O que eu tenho que colocar? Tem que avisar meus clientes que seus dados foram vazados. Ah, clientes, mudem a senha. Clientes, se vocês receberem um aviso, não sou eu. né Então você vê Itaú falando, Apple falando, é, um monte de instituições: nós não ligamos para vocês. Nós não mandamos e-mail, eu não mando código. Por quê? Porque ela já teve um incidente, já vazou o cadastro deles. tá Então são ações que a empresa faz. Para amenizar de alguma maneira problemas futuros com segurança ou com privacidade. Tá bom, Paulo. Cláudia, me ajuda aí com o tempo. Tô Professor, a vamos tô. mais uns cinco minutinhos, se você não se importar. Tem mais duas perguntas e aí a gente finaliza então no Renato e no Alisson, tá? Então, Aham. Renato pergunta o seguinte, professor: no caso das empresas que usam aplicativos, softwares, que controlam o deslocamento de vendedores que cumprem roteiro através de marcação de ponto controlado por GPS, caracteriza algum tipo de invasão de privacidade? Caracteriza o controle. Veja, não significa que é uma invasão. Se você tem corretamente com seus vendedores acordado no contrato de trabalho, se você pegou autorização, não é uma invasão. Invasão é você entrar dentro da casa, vamos chamar assim da pessoa, sem que ela te permitisse, né? Então, como é o um mundo digital, as fronteiras são diferentes. Então, pensa assim, o colaborador, o vendedor, ele tem que ter autorizado isso no contrato de trabalho com essa empresa, tá bom? Que o celular guarda os dados de localização. E o motivo? O motivo é porque eu quero controlar qual é o roteiro que ele está fazendo. Ele é um Uber, ele é. Imagina a empresa de frete, né, os caminhões, logística. Você não tem como deixar de fazer esse controle. O caminhão é roubado, a carga é roubada, você tem que saber quando vai chegar lá, o correio vai entregar, né? Desde que tenha essa comunicação clara: qual é a finalidade, como você guarda esses dados de GPS? Está onde? Está seguro? Não tem risco de vazar. Eu sabia que o Alessandro mora aonde, vai para onde, almoça aonde, entendeu? Esse é o cerne da lei, é o, é o foco da lei. O que você usa tem que ter finalidade e tem que estar seguro. Tá bom? Uh, o que eu entendo é que o Alisson fez um complemento à sua exposição. Ele coloca assim: mais recentemente, em fevereiro de 22. A ANPD aprovou a resolução número 2 que regula as obrigações das empresas de pequeno porte dentre outros entes. Exato, falou bem, a gente comentou, né? Eu comentei aqui sobre as pequenas e micro, micro PMZ, PMZ, né, Pequenas e microempresas. Tá certo, Alisson. O que ela fez, na verdade, foi abrandar, né? Ela não acrescentou para PME, desde que não tenha, mesmo que uma empresa pequena não tiver um risco alto de exposição de dados pessoais, por exemplo, se eu tiver uma startup de TI e eu tenho ali processamento de 10 mil folhas de pagamento, eu não vou ser enquadrado nesse, nesse abrandamento, nessa amenização, entendeu? Então, ela facilita para PMEs que eu não preciso de encarregado de dados, que os meus prazos para. É, por exemplo, divulgar um incidente são maiores. Então, ela tem ali alguns pontos suaves para empresas que não têm estrutura, tá, Alisson? Só que se eu tiver um complicador, dados sensíveis ou alto risco, eu não vou conseguir me enquadrar nessa resolução número 2. Tá bom? Pronto, professor. Encerramos as perguntas que nós tínhamos nos proposto, além do horário agradeço enormemente a sua participação, as informações, as respostas aos alunos, as respostas para nós, e esperamos poder contar com a sua vinda em outro momento. Bacana, vamos lá, vamos ver qual vai ser o próximo tema, hein? Tanto desafio, <laughs> tanta coisa. Mas adorei, uma honra estar aqui, obrigado pelo convite, Cláudia, Natasha, professora Karen também. Estou à disposição para disseminar conhecimento. Eu acho que esse é, é o ponto que nós precisamos para essa mudança de mindset, para esse novo momento da cultura digital. Tá bom? É conhecimento, Muito compartilhar conhecimento. Muito bom. Nós que agradecemos e os alunos também. Muitos elogios aí no, no chat. E essa, essa reunião, esse encontro está sendo gravado e será disponibilizado para aqueles alunos que não puderam está conosco aqui ao vivo. Então o conhecimento vai além também, né? Essa é a vantagem também da tecnologia que pode auxiliar nesse processo, né? Isso aí, maravilha. Ficou feliz. Muito obrigada. Valeu, gente. Boa noite. Boa noite a todos. Boa noite. Muito obrigada. Tchau, tchau.